falei que a minha vazava em cima. Ah, o Renan aí, dizer que sobe, hein? Vamos ver. Vem quente, hein? Foi, hein? Foi, hein? Aí vinha na vesta subir. Nem pegar a rapaz, pra nós zoar ele. É, vem um psicopata aí, esse aí é doido, hein? Bicho. Sobe também não. Aqui não, neném. Agora vem, hein? Morri! Ei, segura, meu filho! Vamos, vamos! Vai, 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 vai! Ô, Renan, Renan, olha pra cá! A trilha aqui, rapaz, não é pra lá não! Aí tem uma cerca, ó! Todos dois na grota, ou não?
Não consegue, né? Uma hora dessa, deve estar o Luan e o Ramonzinho. Deve estar o Luan e o Ramonzinho lá no serviço deles, falando assim: meu Deus, se o Renan subir, eu tô fudido. Que eles não sobem? Eles não sobem. João Juninho aí, ó.